Ei, a sapata da maçã. Ai! Mas olha a lapa! Ixi! Ai! Essa pergunta não cozinha em como? O cozinha em como? Agora lhe mele, gente! Ai! Agora lhe mele! Ramba! Ai! Au! Põe no cachê lá, Nini! Ii! Au, rambe! Au! Eu não posso a missa! Au! Oh! Rambe! Ramba! Ai! Eu vou babar de cozinha, amba que faz a missa, essa pergunta não cozinha em como? Fala com a sua encobre, né? Fala com o Jê. Ai, espete, ela usa por isso no YouTube. Ai, mas você quer doar, sabe? Tingi tuma na mi praga, figi tuna lami. Baku, we give you the chance. Shai